Papa Fox New India. Oi? Ah, na escuta. Papa Fox New India, continue a aproximação, número 2. Tráfego número 1, F5. Está agora numa final de 2 milhas. Para o toque arremetido. Do 4833, chama o centro Curitiba em 125 decimal 4. Como recebe? Azul 4833, mantém a frequência 125, decimal 4, reforço para descida. Ponta 04, arremeteu aos 57, prosseguindo via setor sul, praticando na perna do vento. Gente, corra na direita pelo setor sul, reportando na perna do vento. Papapapa Fox meu índio, autorizado pouso, vento 120 graus, 119. Pouso autorizado, Fox meu índio. KLM 705, Curitiba Center, mantém flight level 400. Tem a perna do vento setor sul, aguardando instruções para girar base. Tem que solicitar o piloto quando possível. Vamos verificar, mas creio que depois do tráfego da final, pousar e livrar a pista, terá condições de realizar o piloto. Tem que estar visual com o tráfego na curva. Então a gente já fazendo um aprestamento no pátio 3 e translado para a gente. Romeu India Alfa Lima, autorizado o acionamento no pátio 3, confirme a translado para qual local? No hangar da Jet Center. Cliente, autorizado o acionamento, reporte para o portal. Torre Pampa 04, autoriza espera na inicial da 1-1. Pampa 04, está autorizado girar a base, reporte quando na final. Você está indo a final pelo off para fazer o break e depois girar a base. Entendi. Seven zero five, Roger, descend via start flight level 100. Papa Romeo Fox Romeo India no solo ao 59, agilizando, livre esquerda, taxi Fox Trot. Após Fox, Delta e Charlie. Reporte mantendo a posição na taxi Charlie. Ok, Charlie vai via Fox, Delta e Sistema na Charlie já. A gente vai fazer uma próxima. India Alfa Lima. Táxi, Lima Hotel sob sua responsabilidade, reporte levando hotel. Lima Hotel sob sua responsabilidade, reporte livrado. O... Pampa 04 está na final piloto para o break. Pampa 04, informe pista livre, autorizado procedimento, vento 130 graus, 099. 00, chegada prevista por Chevy 2 Alfa, pistão 1-1. Sul 2022, ciente, aguarde coordenação. O outro
tráfego chamando o centro Curitiba, confirme. Eu estou listando 390 apenas. ...4606, suba e mantenha o nível de voo 390. O outro tráfego chamando centro Curitiba. Papa Romeu Alfa Delta Lima, aguarde. Azul 4632, centro Curitiba. Desça via o grade 2 Alfa, pista 02, com nível de voo 080. Vento 130 graus, 109, autorizado o toque remetido. Papa 04. 2 correção, pista 20, o grade 2 Alfa, pista 20. Papa Romeu Alfa Delta Lima, centro Curitiba. Alfa Delta Lima, ciente, aguarde. Nagano 0 no meia, reporte estabilizado. 4000, no 0 no meia, reporte estabilizado na RNAV, seu 4304. Hotel Uniforme Charlie, chame o controle para Alegre, frequência 120, decima 1. Correu, porta 04. Pampa 04, socorro arremeteu ao 03. Em condições visuais. Direita, perna do vento, setor sul, reporte mantendo a perna do vento. Direita, perna do vento, setor sul, reportando a mão. Cruzamento, posse Nova Índia. Pampa Romeu, posse Nova Índia, autorizado o cruzamento de pista, posse quilo. Confirme e prossegue para os hangares. Firme Lima e hotel sob sua responsabilidade, reporte quando livrando o hotel. Eu falei uma solo torre ciente, frequência livre. Pampa 04, após o novo toque arremetida, confirme intenções. Solicita prosseguir para Canoas. Sente. Para girar base? 04, autorizado girar base, reporte final. Devolve. Teste 5 no centro. Até o uniforme Charlie. Consegue identificar o tipo da rádio? Azul 4632, autorizado de cumprir a restrição em Toquim, chama o controle Rio, frequência 3495. Azul 4751 no centro. Pampa 04, autorizado o toque arremetido, vento 130 graus, 109. Solicita mais um tráfego padrão. Sente. 75 no grado, pode voltar para o 2535, por favor. E aí, caso de várias comunicações do Toquim, chama o controle Rio na frequência 3495. Controle São Paulo 1247, solicite descida. 4574, se mantenha 330, chegada do Soro no Charlie 09. Tocou e arremeteu aos 05.
Em condições visuais, curva direita, reporte mantendo perna do vento, setor sul. Em condições visuais, curva direita, perna do vento. Informa o tráfego ingressando na final 1-1, condições de uma base curta. Afirmativo. Gente, autorizado base, final pista 1-1 e toque arremetido, vento no 20 graus, 10 nós. Gente, autorizado base curta e arremetido no. Zona de acidente. Mantém nível de voo 260. 04, tá na base, tô embaixado, travado, full, remete no ar, tô seguindo pra cá, nossa. Gente, VIP checado, autorizado, toque remetida, vento no 30 graus, 10 não. Opa, 04. Confirme velocidade indicada? Tá reduzindo agora a 120. 04, reduza para a mínima limpa. Reduzindo. 02, vetoração para separação de tráfego, curva à esquerda, proa 185. Copia o centro Curitiba, curva esquerda pro 185. Um, 31 no centro Curitiba, aguarde. São 4622. 2 horas na final, 43-4304. MTO 08, curvando à esquerda, setor norte de Canoas, para o tráfego de Canoas. Chamando em 1-1-8, decimal 5. Centro de esquerda, setor norte, setor de tráfego, 185. Mantenho o nível de voo 380, aguardo chegada Futebol 2 Alfa, pistão no 5. Tango Alfa Hotel, centro Curitiba, sendo identificação, confirma a proa para Congu. Tango Alfa Hotel, da presente, voo direto Congu. Meu tango Alfa Hotel, vou direto com o Guda presente, afirmo. Tango 4622, reassuma a navegação, vou direto Ecut. Olá, papai, hotel uniforme Charlie, autorizada a RNAV da pistão 9, desça para 4000 pés, QNH no 0 no 6, reporte estabilizada. Meu tango Alfa Hotel, chama o centro Curitiba, frequência no 32, decimal 8.